Mama, esses meninos não só cantam muito bem, mas são pra lá de simpáticos, muito, né? Muito simpáticos, são extremamente simpáticos. E talentosos, sem falar que agora vão gravar o segundo DVD. Ó, que beleza? Pois é. Roger e Rogério, ao vivo no Mulher. Bem-vindo! Quantas vezes eu vou ter que te falar que ela não presta? Tô cansado de tentar te alertar até fora dessa. Joga a mão pra cima! Então, invente qualquer desculpa, mas com essa maluca você não vai ter paz. Irmão, mas eu já tô envolvido, tenho até apelido, tô curtindo demais. Tá curtindo o que? Tá todo mundo falando da sua vida, isso é vida. E se você me respeita ou a gente bate pra briga? Calma, você não briga não. São só palavras, amigo, não quero contigo me aborrecer, não. Tá com orgulho ferido, pois naquele dia ela não quis você. Então tá, não queria mais você que falar. Todo mundo já cansou de brincar com aquela que você quis amar. Então tá, vai ser triste, mas eu vou te entender, porque eu nunca duvidei de você. Deixa que aquela eu vou me esquecer. Quantas vezes eu vou ter que te falar que ela não presta? Sem ela eu não sou feliz. Tô cansado de tentar te alertar, sai fora dessa. Tenho medo de não conseguir. Quantas vezes eu vou ter que te falar que ela não presta? Mas sem ela eu não sou feliz. Tô cansado de tentar te alertar, sai fora dessa. Tenho medo. São só palavras, amigo, não quero contigo me aborrecer, não. Tá com orgulho ferido, pois naquele dia ela não quis você. Então tá, não queria mais poder que falar. Todo mundo já cansou de brincar com aquela que você quis amar. Então tá, vai ser triste, mas eu vou te entender, porque eu nunca duvidei de você. Deixa que quieto, eu vou me esquecer. Então tá, eu queria mais você que falar. Todo mundo já cansou de brincar com aquela que você quis amar. Então tá, vai ser triste, mas eu vou te entender, porque eu nunca duvidei de você. Deixa que quieto, eu vou me esquecer. Tem que te falar que ela não presta, hein? Sejam bem-vindos, que prazer tê-los aqui. Tudo prazer, bem, meninos? Tudo bem. Nossa Senhora. E agora, prontinhos pra gravarem o seu... Prontinhos, né, Roger? Nós estamos ralando aí faz mais ou menos uns 3 meses aí em cima do nosso novo trabalho. E já é a semana que vem, terça-feira. Ó, tá chegando. Foi tão rápido, e agora mais ainda, né? Até chegar terça-feira. Uma semaninha, acho que vai passar muito rápido. E vocês vão gravar lá em São Bernardo do Campo, isso, né? Na Estância Alto da Serra, tá todo mundo convidado. Um espaço maravilhoso. Aliás, você está convidada, você e a Mama, toda também. A sua equipe aqui, viu? Ai, nós vamos ver se a gente consegue. Agora, bom que quarta-feira é feriado, isso. E vocês gravam na terça-feira, porque assim dá pra estender a noite. Já pensamos nisso, né? No outro dia, na quarta-feira, dia das crianças, Nossa Senhora Aparecida também, que vai nos abençoar mais ainda. E vai ser uma data muito especial, né? E eu acho que o mais gostoso é quando a gente consegue realizar um grande sonho. Para vocês, cada trabalho concluído é justamente isso, né? Poxa vida, para nós é a realização de um sonho. E é um dia muito especial, né? Porque a gente está juntando aí, tá querendo juntar e vai juntar muitos amigos, muitas pessoas que... Ah, é? Quem? Que apoia a gente. Não, diga assim, amigos, assim, pessoas que conhecem a gente, da onde a gente mora, da cidade da onde a gente mora. Então a gente está juntando essas pessoas. Ah, mas amigos também do meio artístico. Também. A gente sabe o quanto que vocês são queridos e o quanto que outras duplas sertanejas... E acho que isso que é mais gostoso nesse ramo sertanejo. É a união entre todos, a né? A gente está recebendo bastante mensagens aí via internet das outras duplas, né? Apoiando o nosso trabalho, apoiando esse dia tão especial pra muito gente. Muito bom. Então vai acontecer dia 11 de outubro. Isso. No Estância Alto da Serra, gravação do segundo DVD. É véspera de feriado. Todo mundo convidado, hein? 11 de outubro, terça-feira que vem. A partir das? 21 horas vai abrir a casa. 21 horas. Aí a gravação demora um pouquinho. Né? Vamos mais fazer um esquenta, né? E hoje nós vamos cantar aqui uma música que vai estar no DVD, que ainda ninguém ouviu, só na internet. Na internet e a gente vai...
vai estar lançando, vai cantar essa música que a gente vai gravar. E é a composição minha, do Rogério e dois amigos nossos também. Como é o nome da música? O Amor. O Amor. Então vamos mais uma? Vamos lá, então. O Amor. Rogério e Rogério ao vivo. O Amor. Quero falar tudo o que sinto e arrancar de dentro do meu peito este sentimento. A minha paz é o teu sorriso. Você é minha vida, quero achar a saída pra ficar contigo. Sempre diz que eu não levo a sério, brinco com seu coração. Te prometo, meu amor sincero, não é ilusão. E vai ver, se acreditar, não vai se arrepender. Eu quero te amar, agora é pra valer. E de corpo e alma, me entrego a você. O amor, quando é de verdade, é pra vida inteira. Falando sério, não é brincadeira. Você vai ser feliz, não vai me machucar. Nosso amor, faz o coração bater acelerar. Quero ter você pra sempre do meu lado. Vim aqui pra te dizer que eu te amo. Sempre diz que eu não levo a sério, brinco com seu coração. Te prometo, meu amor sincero, não é ilusão. E vai ver, se acreditar, não vai se arrepender. Eu quero te amar, agora é pra valer. E de corpo e alma, me entrego a você. O amor, olha de verdade, é pra vida inteira. Falando sério, não é brincadeira. Você vai ser feliz, não vai me machucar. Nosso amor faz o coração bater acelerar. Quero ter você pra sempre do meu lado. Vim aqui pra te dizer que eu te amo. O amor, quando é de verdade, não é pra mim. Você vai ser feliz, não vai te machucar. Nosso amor faz o coração bater acelerar. Quero ter você pra sempre do meu lado. Vim aqui pra te dizer que eu te amo. Essa música é muito bonita. Maravilha. Graças a Deus. A composição de vocês. Nossa. Fernando Dias e o Pacheco, nossos amigos. Devem estar assistindo lá. Um abração pra eles aí. Um beijo pra eles. Estavam inspirados. Essa música, na verdade, foi um presente. É um presente de Deus, né? Eu costumo falar, porque a gente estava numa situação muito difícil na carreira e a gente precisava de uma música. E, coincidentemente, eu comecei a cantar. Assim, coloquei na cabeça que eu queria ser artista. Quando eu ouvi pela primeira vez a música É o Amor, do Zezé de Camargo e Luciano. E, coincidentemente, nesse momento tão difícil da nossa carreira, apareceu, Deus nos deu essa música, O Amor, de presente. Mas você acha que as coisas acontecem por acaso? Não, não acho. Meu filho, tudo tem a hora certa. Tudo tem um porquê. É que às vezes a gente tem uma pressa das coisas irem mais rápido, mas tudo vem no seu momento certo. E o gostoso é que depois dessa música, que a gente compôs essa música, as portas se abriram. E as coisas começaram a acontecer e a gente vai realizar agora o nosso sonho. E inclusive no nosso DVD vai vir músicas mesmo de outros autores, mas tem mais músicas nossas no meio. Ah, é? Que legal! Bom, depois estão intimados a voltarem para mostrar o DVD pra gente. Bom, opa, demorou. Lembrar do site rogerirogério.com.br, rogerirogério.com.br, lá a gente pega a agenda completa de shows. Telefone de contato 011-2759-9225. Vamos mais uma? Bora, então. Essa vai pra todos que ganharam aí. Aô, moçada, mas é fina, mas é bacana, mas é
bacana, mas dessa turma da cana. Na pinga fosse de comer, nós comia até estourar. Mas a pinga é de beber, então nós bebe sem parar. Nós é latinha na mão, copo cheio sem parada. É cachaça, ponto, com turma da banca molhada. Aô, moçada, nós é linda, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Aô, moçada, nós é linda, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. De noite e de dia, se tem festa, a gente vai. Mas importa o caneco, mas trabalha, mas não cai. Mas é os pescar de litro, morre, fome, cachaçada. Galera da bebedeira, a turma dos pingalhada. Alô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Alô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Seja homem ou mulher, nós turbina no rodeio, na comitiva do Né. Nós vamos desdemorar o chapado em caravana. Nós depois vamos brindar, viva a turma da cana. Alô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Alô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Aô, moçada. Aô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Aô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Aô, moçada, nós é bacana. Nós é da turma da cana, nós é da turma da cana. Olha, deixa eu lembrar, para você não perder a chance de assistir a gravação do DVD dos meninos, que acontece agora dia 11 de outubro, lá no Estância Alto da Serra, a partir das 9 da noite, mas é bom chegar bem antes, para garantir seu lugar, seu espaço, e também ficar atento ao site para você pegar a agenda completa de shows, rogerderogério.com.br. Para contratá-los, 0-2759-9225. Gordinha, bom descanso para você. Até amanhã. Até mais, até amanhã, se Deus quiser. Parabéns, menina. Obrigado, mama. Obrigado. Esperamos vocês lá, viu? Obrigado. Viu? Sucesso para vocês. Obrigado. Que este seja só mais um momento da carreira de com vocês. Com certeza. Mas com certeza é um momento importante em ascensão, tá? Obrigado. E vocês Cátia. Voltem quando estiver tudo prontinho para mostrar pra gente. Se o DVD estiver prontinho, trazemos aqui e vamos lançar com você, obrigado, tá bom? Obrigado. Agradecer a você que passou a tarde com a gente. Muito obrigada. Amanhã a gente espera as 14h, mas a gente encerra com mais uma de Roger e Rogério. Obrigada, viu? Valeu. Já perdi até o chão. Vai ter que dar cama. Esse amor é como um mar, tudo de bom. Leve como um barco de papel, onde toma a fúria de um vulcão. É como na tua poeira, não é chuva de verão. Onde vem com a vida, tô feliz, eu tô vivendo lá no céu. Tô que nem criança, sorridente quando vê Papai Noel. Tô apaixonado por você, tanto que não dá pra desfazer. Por você eu largo tudo e deixo a vida me levar. Haja o que houver, você vai ser a única.